Hoje vamos recolher os materiais recicláveis aqui no condomínio. Aqui nessa lixeira, vocês estão vendo esses vidros? Esses vidros, gente, eu vou ter que separar eles. Porque aqui tem vidro que a gente vende no peso e tem vidro que vende a unidade. Na verdade, a gente nunca vendeu vidro no peso. A gente vai tentar vender vidro no peso agora. Porque tem vidro aqui que eu vendo a unidade, como potinho, garrafa de suco. Essa garrafa aqui ela é retornável, essa daqui já não é. Aí essa aqui eu vendo a unidade. A última vez que eu vendi estava em torno de 15 centavos a 20 centavos cada uma. Esses potinhos eu pego 30 centavos aqui em Maringá. Tem lugar que paga mais, mas eu vendo a 30 centavos no mesmo lugar onde eu vendo esses daqui. Aqui tá os elétricos, gente. Tem um ventilador, tem lâmpada. Aqui vai tirar o ferro, vai tirar os fios, vai tirar cobre, beleza? Daqui de dentro. Depois a gente vai desmanchar para estar reciclando isso. Na verdade, o lugar dos elétricos é aqui, ó. Aqui é onde coloca as sucatas elétricas. Aqui tem algumas coisas. Não é muita coisa não, mas tem um pouquinho aí, ó. Tá vendo? Beleza? Aqui nessa lixeira tem de tudo. Ó, papelão, como vocês estão vendo aí, balde. Gente, choveu, né? Vocês estão vendo que tá molhado. Aqui embaixo tem pet, ó, gente. É um material muito bom. É um material que já tá aqui separado. Ó, muito limpo. Tem de tudo. Aqui também tem muito material. Opa, o ouro tá aí. É o ouro. Ó, latinha. Aqui tem material. Aqui tem material. Aqui também, ó. Material. Aqui dentro tem um pouco, gente. Dá uma olhada aqui, ó. Ó, gente. Tem um pouco. E aqui tem mais um pouco. Como vocês estão vendo. A gente agora vai colocar esses materiais para dentro da Kombi. Bastante latinha. Pode deixar. Material bem limpinho, vocês estão vendo? Gente, olha a minha mais nova amiguinha. Vou tanger ela pra ela ir pra ali, pra ninguém mexer com ela. Machucar ela. Elas não são venenosas, Geane. Ela só é... Foi embora, né, Geane? Foi embora. Beleza. Aí. É isso aí, gente. Vamos proteger o meio ambiente.